Galera, esse é o tipo de vídeo e acontecimento que acontece duas vezes na mesma trilha não, se liga só. Galera, os pilotos acabou roiando ali na mesma hora, no mesmo lugar. Olha só que doideira, sinistro demais mesmo. Olha isso, que radical. Olha aí mais uma vez. É impressionante, hein, rapaziada. Eu quero filhote. Eu quero filhote. Num subidão bem radical mesmo, hein. A galera sobe no estilo aí, top demais. Se souber onde e quando foi, deixa aí embaixo pra gente nos comentários. Radical.